Pronto, boa tarde. A Assembleia decorreu bem, embora poderia ter decorrido melhor. Quando eu digo que podia ter decorrido melhor, quero dizer que poderiam ter estado presente mais associados. Em boa verdade, para além dos membros dos órgãos sociais, tiveram presentes mais, salvo um ou dois associados. Do nosso ponto de vista é pouco, gostávamos de ter a sala cheia. Como sabem, aquela Assembleia foi marcada para dar poderes aos órgãos sociais para começarem negociações com a Câmara Municipal de Baião para a transferência da propriedade do Estádio do Pernil. E é um assunto que é bastante importante, pode ser bastante importante em termos de futuro do clube, e para isso era conveniente que estivesse presente o maior número possível de associados. Para além de ser um assunto importante, é um assunto que não está, digamos, é um assunto que é polémico, ou melhor, pode ser polémico se entenderem que devem criar polémica à volta dele. Porque estamos a falar de umas instalações que são propriedade do clube, onde muita gente trabalhou, que foram adquiridas à custa do esforço de muita gente, e isto pode não ser um assunto simples, não é, é um assunto polémico. Daí, quanto mais pessoas estivessem presentes, quanto mais associados ou não associados, simples adeptos, melhor, porque aí poderíamos ter explicado tudo aquilo que está por trás desta ideia. O que está por trás desta ideia, no fundo, é muito simples, é que um estádio da dimensão e com o uso que tem o estádio do Pernil sai muito caro. Nós temos mais ou menos estimativas, a utilização do estádio custa à Associação Desportiva de Baião se calhar 20 mil euros por ano. As pessoas não têm noção, mas só em gás, eletricidade e água, o consumo diário, porque treinamos todos os dias e neste período de inverno, treinamos todas as noites, é bastante elevado. Temos uma noção, entre gás, eletricidade e água, gastamos se calhar 1000 euros, 1200 euros por mês, 1500 euros por mês, sem qualquer problema. Isto implica que depois ao clube falte dinheiro para certas coisas básicas que o estádio precisa. O estádio precisa neste momento de um relevado novo. Para além do relevado novo, se fosse possível, se houvesse dinheiro, poderíamos colocar alguma borracha na relva, mas nem para isso há dinheiro. Não há dinheiro para pintar, não há dinheiro para fazer reparações no telhado. Precisamente por isso, porque a utilização em si sai muito caro. E acima de tudo, o que o clube pretende é passar o estádio municipal para a esfera, o estádio do Pernil para a esfera municipal, porque são despesas que nós nos livramos. E acima de tudo, não é, digamos, do objeto do clube, da associação desportiva, ser proprietário de um estádio. O objeto, o fim da associação desportiva é o fomento da prática desportiva. Isso temos-lo feito. Ser proprietário do estádio para nós é indiferente. O que nós queremos é realmente ter o direito de utilização prioritária daquele espaço. Porque é isso que nós queremos e é isso que nós precisamos. Ser proprietário não é relevante. E se nós tivermos em conta, aqui à nossa volta, quer Amarante, quer Mar de Canaveses, quer Sinfãs, quer Rezende, quer Mesonfio, os clubes não são proprietários dos estádios. Os estádios são municipais e os clubes usam-nos, utilizam-nos, jogam lá, praticam lá o desporto. É isso que nós queremos fazer, no fundo. Ter um estádio onde nós, porque foi nosso, temos que ter o direito de utilização desportiva, mas não precisamos de utilização prioritária, mas não precisamos de ser efetivamente donos do estádio. Basta-nos ter o direito de utilização. É isso que se pretende. É ter um estádio em condições, um relevado em condições, umas instalações em condições, onde todas as nossas equipas possam efetivamente competir e competir em condições. No fundo é isso que se pretende e é isto que se pretende explicar aos associados. Porque
Uma coisa é andar a falar pelo café, a dizer que os órgãos sociais fazem mal, os órgãos sociais isto e aquilo. Outra coisa é ir, era ter ido lá, no dia 16, e ter ouvido as pessoas, ter ouvido as explicações que as pessoas pretendiam dar sobre isso. Os sócios que foram, efetivamente, ouviram essas explicações e a deliberação foi aprovada por unanimidade. Ou seja, neste momento, os órgãos sociais da Associação Desportiva de Baião estão mandatados pelos sócios para encetar negociações com a Câmara Municipal de Baião. Inclusive, posso desde já dizer que no início desta semana fizemos seguir por escrito a nossa proposta para a Câmara Municipal. A Câmara Municipal, com certeza, irá analisar e irá apresentar uma contraproposta, e essa contraproposta, depois, caso seja aceita por nós, ou eventualmente aquilo que resultar das conversas que iremos ter com a Câmara Municipal, como é normal e como é exigido pela lei, pelos estatutos, irá ser colocada à disposição dos associados para que deliberem aceitar ou não aceitar. Repare, a nível de, se calhar, de primeira liga, pode não ser muito frequente encontrar estádios municipais, mas ao nosso nível, ao nível distrital, deixe-me que diga que grande parte dos estádios são municipais. Pelo menos na nossa zona, grande parte dos estádios são municipais. Como eu lhe referi há pouco, os estádios, o estádio do Marco de Canaveses é municipal, o estádio do Amarante e de Vilamian são os dois municipais, são os dois da autarquia, Sinfães, Rezende, Mesão Frio, todos os concelhos à nossa volta têm complexos desportivos municipais. Baião é o único concelho aqui, digamos, desta zona, que não tem um complexo desportivo municipal. Temos cada clube do concelho é proprietário do próprio estádio. Uns utilizam mais, outros utilizam menos. O nosso, como sabe, tem uma utilização muito efetiva. Nós temos neste momento um total de 9 equipas. Nós temos jogos ao sábado de manhã, ao sábado à tarde, ao domingo de manhã e ao domingo à tarde. Só falta jogar à noite e, por este andar breve, teremos que começar a jogar também à noite. Isto implica um desgaste tremendo, quer do piso, quer dos balneários, para além do custo, não é? Repare, a partir do momento em que o estádio deixar de ser propriedade da Associação Desportiva de Baião, como é lógico, a Câmara dar-lhe-á o uso que muito bem entender. E se a Câmara entender que qualquer outro clube do concelho pode jogar lá, é um direito que assiste à Câmara Municipal. O que nós temos subjacente à nossa proposta é necessariamente o direito de utilização prioritária. O que eu quero dizer com isto? Quero dizer que todos os outros clubes poderão utilizar o estádio do Pernhô, quer para treinar, quer para jogar. Quem diz clubes diz qualquer outro tipo de associação, nas horas e nos períodos em que a Associação Desportiva de Baião não precisa. É lógico que se nós temos uma equipa de sub-10, de sub-11, que joga às 9, e temos uma equipa de sub-11 que joga às 11h30, se outra equipa jogar, uma qualquer outra equipa jogar às 10, não nos impede nada. Se nós treinamos todos os dias, das 6h30 às 10 da noite, se qualquer outra associação, seja desportiva, seja uma instituição particular de solidariedade social, utilizar o estádio durante a semana, das 9 às 6h30 da tarde, nós não teremos nada a ver com isso. Nós queremos sim é a utilização prioritária para as nossas equipas. Isso estará sempre subjacente. Não haverá qualquer tipo de acordo se esse direito nos for assegurado. Vou-lhe fazer dois. Três. Primeiro, a equipa A, como se sabem, está a lutar para não descer de divisão. Temos neste momento meio caminho andado, digamos assim. Estamos a jogar a um nível muito alto. Estamos a jogar a um nível onde nunca se chegou. Como sabem, estamos na divisão de elite. E é essencial que as pessoas, que os associados, que os simpatizantes compareçam no estádio para apoiar a equipa. O segundo apelo está relacionado com este. Tem a ver com a equipa B. A equipa B não é em si um... Ou melhor, a equipa B, quando foi criada, serviu, acima de tudo, para poder ter jogadores disponíveis para a equipa A e para permitir que alguns atletas com valor não se percam. Mas neste momento a coisa correu tão bem que a equipa B está a lutar para subir de divisão. E o segundo apelo que faço é para que os adeptos e os simpatizantes compareçam também nos jogos da equipa B,
aqueles miúdos, aqueles rapazes merecem. O terceiro apelo, concretamente, tem a ver com este assunto. Após os órgãos sociais acertarem as condições finais da realização do negócio, eu digo negócio entre aspas, esse negócio, entre aspas, novamente, terá que ser aprovado em Assembleia Geral. O que os órgãos sociais da Associação Desportiva do Baião pretendem para essa Assembleia Geral, e faço um apelo nesse sentido, é que esteja presente o maior número possível de associados. E não só associados, os simpatizantes. Os simpatizantes, embora não possam votar, porque realmente não podem, mas podem pelo menos expressar a sua opinião e ouvir aquilo que os órgãos sociais têm para dizer. E acima de tudo é que as pessoas, os sócios e os simpatizantes, massivamente, todos, pelo maior número possível, estejam presentes na próxima Assembleia Geral da Associação Desportiva do Baião, para que ajudem a direção a decidir. Partindo de um princípio, nós, por uma questão de bom senso, os sócios estarão do nosso lado. O que é este? Está bem.